Que foi isso? Samantha? Todo mundo diz que com o tempo vai ser bem mais fácil de encarar. Quando eu for mais velho, eu vou perceber o que passou e essas coisas não vão mais me assustar. Vou ter mais coragem com o tempo e o escuro não vai mais me agitar. Todo mundo sempre diz que são medos infantis. Enquanto isso, eu tenho que esperar. Com licença. Os adultos se adaptam e pra eles tudo é normal. Vou evoluir, nada mais vai me atingir. Nem um ser terrível com jeito muito mal. Sim, vai ficar mais fácil com o tempo. Não vou mais sentir vontade de chorar. Sei que isso é sonho meu. Vai chegar meu apogeu. E com o tempo